O último dia foi de entrega de diplomas e de registrar os últimos momentos da turma com os professores. Foram 5 dias de aulas práticas e teóricas. O tempo todo, eles ficaram atentos às orientações dos instrutores. O curso foi feito para ensinar técnicas de defesa e proteção a magistrados de todo o país que já passaram por situação de risco. A iniciativa é uma parceria entre a Infam e o Exército Brasileiro. A transformar o nosso estágio, que é voltado basicamente para os seguranças, para os agentes, num estágio para os segurados, para aqueles que sofrem as ameaças diárias devido à sua função e à importância da função. Os 35 juízes foram escolhidos pelas escolas judiciais dos estados onde atuam. O curso ainda é um projeto piloto, mas a ideia é que depois dessa fase experimental, outros magistrados que estão na mesma situação possam participar também. Intenção da Infam, e a nossa intenção é colaborar com eles, é formar em todos os batalhões de polícia do Exército, todas as unidades de polícia do Exército, que os senhores e as senhoras vão encontrar próximo ao local de trabalho dos senhores. Formar militares habilitados a ministrar esses estágios também lá, para outros juízes, outros membros do judiciário que não tiveram a oportunidade de estar aqui conosco. Juiz do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro passou por uma situação perigosa no ano passado. 15 homens armados de fuzil, uniformizados com roupas negras, semelhantes aos agentes penitenciários, invadiram o fórum armados de fuzil FAL, que é o fuzil de guerra do Exército, atirando para todo lado, sustentaram troca de tiro de quase um minuto dentro do corredor do fórum, e a nossa segurança lá da DGC e do tribunal revidou, evitando qualquer ataque às pessoas que estavam a menos de 1 metro de distância. Para ele, diante do aumento da violência que atinge representantes do judiciário, é necessário haver cursos como esse. Eu espero que esses cursos sejam repetidos com muita frequência, e principalmente nas instâncias superiores, porque vai começar a mostrar a todo mundo a dificuldade do juiz de primeiro grau.